filho da alegada ama de Jéssica disse hoje em tribunal que não confia os próprios filhos à mãe, uma das acusadas da morte da criança. No segundo dia de julgamento do caso, Eduardo Montes admitiu ver a mãe de Jéssica várias vezes na companhia da sua, mas garantiu não ter ouvido qualquer barulho suspeito vindo de casa dos pais nos últimos dias de vida da criança. Eduardo Montes é o único arguído em liberdade a responder por um crime de violação agravado e um crime de tráfico de estupefacientes também agravado. Esta manhã em tribunal admitiu ser consumidor de AX, mas disse nunca ter traficado ou consumido outra substância. Durante quase duas horas de audiência, negou conhecer Jéssica Biscaia, admitiu apenas ter visto a menina em casa dos pais uma vez, meses antes da fatalidade, e na altura diz ter questionado a mãe, Tita, de quem era a criança e o porquê de estar ali. Negou ainda conhecer o pai da criança, Alexandrino Biscaia, que o Ministério Público diz ter sido cliente da família Justo na compra de droga. Já sobre Inês Sanches, admitiu conhecer e reconhecer laços de amizade entre a mesma, a sua mãe e a sua irmã Esmeralda. Vias muitas vezes juntas no café e a passear. Tal como eu já tinha mencionado no primeiro interrogatório judicial, ao contrário de outras declarações que foram prestadas, que não se conheciam, desde o primeiro momento que o Eduardo confirmou quando é que tinha visto, em que circunstâncias viu, o Eduardo está aqui para se defender ele próprio. Se isso tiver ou não implicações, terá que ser sacadas a quem efetivamente cometeu este crime. Este arguído tem provas dadas em tribunal de que esteve ausente do país entre o dia 15 e o dia 18 de junho. Terá regressado sábado à noite a casa, onde reside, precisamente no andar de cima da habitação, onde as barbaridades terão acontecido neste período. Perante o coletivo de juízes, negou ter ouvido qualquer barulho durante os dias seguintes e de ter sabido da permanência de Jéssica na residência dos pais, muito menos de a ter visto. Deixou ainda claro em tribunal a fraca relação que tem com a própria mãe, dizendo aos juízes que confia apenas no pai. Ela era um pouco desacertada. Já no final da audição, o arguido afastou por completo o crime de violação de que é acusado. Tem muito impacto. Na comunidade cigana, uma violação de um menor assume foros de maior gravidade, inclusive, que um homicídio. No período da tarde, começaram a ser ouvidas algumas das 15 testemunhas do processo. A pedido de duas delas, a sua audição foi à porta fechada, por temerem represálias por parte da família dos arguidos. Também testemunha é a avó paterna, com quem a Record TV conseguiu falar. Justiça forte! E porque não há pena de morte aqui, que senão eles precisavam de ser mortos, porque não se faz o que fizeram à minha neta. Foi brutal. A menina não tinha nada a ver com este assunto. A mãe é tão aldrabona, grave mesmo, aldrabona. Toda a gente mente, mas como aquilo não deve haver no mundo. Porque a menina não tinha nada a ver com isto. Trezinhos a mais é um anjinho. É um anjo. E na maneira que fizeram à menina, não se faz. Eu disse e repito, não se faz a um animal o que elas fizeram à minha neta. Um julgamento marcado por muitos atrasos devido à greve dos funcionários judiciais, mas que estará ainda longe do fim.